Durante a quarentena, o número de crimes como roubos e furtos registrou queda em várias cidades aqui da região. Segundo especialistas em segurança, esse é um reflexo da mudança de hábito das pessoas. Mas, em contrapartida, aumentou o número de agressões dentro de casa. A quarentena causada pela pandemia do novo coronavírus mudou o hábito das pessoas e influenciou diretamente também nos índices de criminalidade. Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, durante a pandemia, São José do Rio Preto apresentou queda no número de roubos, furtos e outros crimes, se comparado ao mesmo período do ano passado. Em abril de 2019, foram registradas 286 prisões na cidade, contra 176 74 no mesmo período deste ano, uma queda de 39%. Redução ainda maior foi registrada entre os furtos, de 486 no ano passado para 232 em 2020, menos 52%. Já os roubos registraram queda de 55%. Foram 78 casos registrados em abril do ano passado contra 35 deste ano. De acordo com a Polícia Militar, a diminuição dos crimes está ligada à redução na circulação de pessoas. Devido a esse clima de pandemia, a população está mais em casa, mas em contrapartida, a Polícia Militar é, continuou fazendo operações né, visando é, reduzir esses índices mesmos. Né? Se eles estão em casa, vai, pode ter é, furto ao comércio, que vai estar... Tá Fechado nesse período, então continuamos as nossas operações. Nos últimos meses, o efetivo da polícia na rua também foi ampliado em 30%. Quem quer fazer o crime estaria para a rua, ficaria muito mais fácil. Né? Diante disso, a gente fez o que? Pegou o nosso efetivo administrativo e colocou na rua. Situação que influenciou também o tráfico de drogas na cidade. Em março de 2019, foram 61. Em abril, 78 apreensões. Já neste ano, foram 53 em março e 69 ocorrências em abril. Quedas de 12% e 11%. Na Polícia Civil, a pandemia fez com que o efetivo fosse reduzido, mas o trabalho continua sendo feito normalmente. Houve um aumento significativo do registro de ocorrências pela internet, porém, muitas pessoas também não têm acesso à internet ou que possa fazer esse registro. Nós continuamos fazendo atendimento. Também houve uma redução do número de pessoas nas delegacias, mas também o nosso quadro está um pouquinho reduzido. Em Presidente Prudente, em março do ano passado, foram realizadas 114 prisões e no mês de abril, 133. Já neste ano, com a pandemia, foram 87 em março e 45 em abril, uma queda de 23% em março e 66% no mês de abril. Em Aracatuba, foram 111 prisões em março e 133 em abril de 2019 contra 92 e 77 em 2020, uma redução que chegou a 42%. O furto, principalmente que o autor se aproveita de um descuido, da distração da vítima, houve uma redução significativa porque as pessoas não estão na rua, o comércio não estava aberto. Por outro lado, a pessoa dentro de casa, acabou aumentando o conflito, aumenta a tensão dentro de casa e aumentou o número de registro de ocorrências de violência doméstica.